Bom dia, boa tarde, boa noite, estamos ao vivo e a cores para todo o Brasil. Bom dia, boa tarde, boa noite, senhor diretor, o senhor vai bem? Sim, sim, é, eu sabia, eu tinha certeza. Não, não é culpa nossa, não, é não choveu e não vai chover. Talvez amanhã ou não. É, um dia chove ou não. Estamos ao vivo e a cores para todo o Brasil, para todo o universo. Obrigado, senhores operadores de iluminação, operador de câmera, operador de áudio, operador de mesa a nossa maquiadora, ao povo da água e do cafezinho. Nós vamos dar continuidade, estamos na reta final para essa revisão de matemática para o Colégio da Polícia Militar do Estado do Paraná, para o quinto ano. Eu queria só contar O povo que não entende é, por que é chamado quinto ano, lá num passado remoto, era a quarta série, quando o ensino ainda era seriado. Quando o ensino virou anual, o que era a oitava série ganhou mais um ano, então agora passa a ser o nono ano. Então nós tínhamos o pré que sumiu, né? O pré tornou-se primeiro ano e assim por diante. Então o que era oitava série agora virou nove anos. Então o ensino brasileiro é o ensino padrão dos nove anos. Então o quinto ano hoje equivale ao que nós tínhamos lá na minha época. Na minha época não. Na minha época só tinha dinossauro. Numa época mais é... Não tão longínqua, chamada de quarta série. Tem então, é o povo que tem aí 9 até 11 anos de idade. Tranquilo? Tranquilo. Nós vamos. O é, diretor? Sim, tem uma animação legal aí. É, nós vamos contar algumas coisas aqui na pedra 3210. Eu vou ficar no canto bem pouquinho. Já me viram? Agora eu vou embora. Tchau. É... Lembrando, então estamos aqui ao a Cores para todo o Brasil. Agora são meio-dia para as quatro, vamos até 5 e 60 Sim, essa piada ruim de novo. Então a nossa meta aqui é o Colégio da Polícia Militar do Estado do Paraná, Estamos com matemática para o quinto ano. Eu sou esse ou esse, ou como faz questão o próprio quinto ano, eu sou a Ratazan. Lembrando que as redes sociais todas têm o mesmo nome. Tem dúvida, tem sugestão, tem crítica, tem pergunta, alguma questão que você queira ver resolvida, iremos trazê-la aqui. Todas têm o mesmo nome. No X, no Instagram, no Facebook, no YouTube, no Telegram e no Threads, todas têm o mesmo nome. Tranquilo? Tranquilo. Eu estava devendo para os senhores isso daqui: planificação de sólidos geométricos, que era o nosso último item. É, de espaço e forma então, nós vamos passar para grandezas e medidas então eu trouxe uma animação bem bacana para os senhores terem uma ideia do que é uma planificação Então meu jeito por favor animação no ar Entendeu qual é a a planificação? Então vamos desenhar aqui de uma maneira bem bem simplista. Nós temos uma figura originalmente em 3D, ou seja, uma figura sólida. Ali na animação era um cubo, mas eu vou desenhar um paralelepípedo, que é a mesma ideia do ponto de vista é, matemático, né? Tirando que. O cubo tem as arestas iguais e aqui nós temos as arestas diferentes. Já vou acertar os tamanhos, vocês não reclamem dos tamanhos, já acerto. Segure aí. Não se afobe, não se afobe. Aqui estão as arestas invisíveis. Então vamos acertar os tamanhos para ninguém reclamar. Pronto, pronto, pronto. Aqui vem para cá. Este aqui sobe um pouquinho. Esse aqui, vem para cá. Pronto. Então o que nós temos na verdade? Quando você planifica, você transforma esta figura que é originalmente tridimensional, ou seja, 3D, você transforma isso no seu equivalente bidimensional, ou seja, 2D. Nossa, essa seta eu tentei pintar, mas ficou uma nojeira. Ficou pior ainda. Então, aqui, pronto. O que é planificar? Então, o nome já diz: você vai pegar esta caixa e irá abri-la. Certo? Então, nós vamos dar nomes aos vértices, ou seja, aos cantinhos: A, B, C, D, E, F, G, H. Certo? Nós vamos abrir esta caixa e vamos ver como é que ela fica planificada. Então, primeira coisa, nós temos esse retângulo aqui na frente, que se chama ABCD. Certo? A B. Opa! Lugar errado. A B, C e D. Que é essa face frontal, certo? Nós abrimos, ou seja. Simplesmente colocamos esta face frontal aqui na frente, onde deveria estar. Então, estamos olhando esta figura assim, ó. Daqui para frente, então continuamos olhando assim. Este lado aqui, o famoso CDF, vai virar para frente também. Então, CDF para nós vem para cá, ó. CD e F. Tá e aqui em cima. F está aqui, certo? Então nós planificamos esta parte. Aqui em cima, nós temos a tampa. Essa tampa vai virar também para nossa frente. Ou seja, ela vem daqui, ela está é, apontada, vamos supor, assim para cima, né? Ela é realmente é uma tampa. E ela vai desvirar, virando para nós. Então, o que nós temos aqui? Outro retângulo. Esse, esse retângulo se chama AHDE. A. Ah, H, o D já está lá. E o E, na verdade, é esse cara aqui. Ó. Este E é o mesmo E daqui. Porque quando se fechar esta caixa, este ponto vai coincidir com esse. Certo? Quando se fechar a caixa, é o mesmo ponto. De nós temos a tampa do lado esquerdo, que é esse lado aqui. Como se estivéssemos olhando para cá. Então essa tampa vai virar também para o nosso lado. Então essa tampa virá para cá. Ó. ABHG. G, G de gato. ABHG. Este H é o mesmo H lá de cima. Lembrando que, na hora que você unir de novo os pontos, este H vai grudar com esse, formando este ponto aqui. Certo? E, finalmente, a tampa de baixo. Certo? Só que tem um problema. Não é finalmente. Depois eu vou contar um segredo para os senhores. Tem a tampa de baixo. Está aqui. Que é DCGF. Lembrando que o G vai grudar com este G e o F com este F. Só que está faltando uma coisa aqui. Se você olhar bem. A frente está aqui. O lado direito está aqui. O lado esquerdo está aqui. A tampa superior está aqui. A tampa inferior está aqui. Cadê o lado de trás? Então, está faltando o lado de trás. Então, eu vou ter que andar com tudo isso daqui. Fazer uma mágica. Vamos passear com todo esse povo aqui. Muito bem. E vamos passear com este povo todo para cá também. Para poder caber. Senão, não cabe, né, tia? O cara Faz o troço que nem o nariz, deu troço, não cabe. Então, eu vou apagar esse dois porque A gente já sabe do que estamos falando. Apagar essa seta fedorenta aqui também. Faltou a, a tampa traseira. Então a tampa traseira vem aqui. Ó. Certo? Vou fazer um troço decente, diretor. Por que fazer tudo torto? Só porque está ao vivo. Quem é a tampa traseira? A. Ah, Desculpe. HE, que está aqui. GF. Então olha que bacana. Olha o G aparecendo de novo aqui. E o F também. Então, olha hora que você fechar a caixa, este G. Irá unir com este G e com este G, que vai ser este ponto aqui. E vou fazer de outra cor para não confundir. E o F vai unir com este F, com este F, fazendo este ponto aqui. Então, está aqui é nossa caixa. Certo? Deveríamos ter seis lados. Vamos ver se temos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, isso daqui é uma planificação. Nesse caso a planificação de um é, paralelepípedo, Se for a planificação de um cubo que nem mostra a animação, todos os lados serão exatamente iguais. Só que cuide quando se for planificar, caso a banca pergunte como é que ficaria a planificação, dê letrinhas para cada vértice, para cada cantinho, e depois abra a figura. Então eu vou, eu vou tentar fazer uma mágica aqui, aqui na câmera. Eu não tenho, não tenho papel, né, diretor? Não, nunca tem. Então, de novo, imagine que você tenha uma caixa né, feita de papel. Que é o nosso caso aqui. Né? tá aqui, a banca te deu uma caixinha feita de papel. Quando você for fazer a planificação, o que você vai fazer? Virado para você. Então eu vou fazer de conta que está virado para mim. Vocês estão me olhando aí. Vocês estão com o olho aqui. A caixa está fechada. Claro que eu não fechei as laterais porque não tinha papel suficiente. Mas imagine que aqui está fechado aqui também. O que você vai fazer? Você vai abrir essa tampa virada para você, essa tampa de baixo virada para você, essa lateral que estava aqui virada para você e essa aqui virada para você. Então, tudo é virado para você, você vai ver. Foi o que nós fizemos com esse desenho. É, nós viramos tudo para o seu olho. Então, a tampa frontal já era frontal. Daí, esta parede da direita virou para você, a parede da esquerda virou para você, a tampa superior virou para você. A tampa inferior virou para você. E aquele fundo virou para você também. Então, você tem seis lados. Tranquilo? Tranquilo. Só que tem umas figuras que são chatas de planificar. Então, aqui na pedra, meu diretor, vamos contar essas figuras chatas 3, 2, 1, 0. Imagine que a banca peça para o senhor um cilindro. Como é que ficaria um cilindro planificado? Então, vamos lá. Que você tem a parte reta do cilindro. Pense numa lata de refrigerante. E aqui a parte curva. Lembre-se que se você olhar uma lata de refrigerante em perspectiva, ela é assim. Mas se você planificar e olhar de frente, o que acontece? Então, bem devagar, é, sugiro de novo, se dar nomes aos cantinhos. A, D, C e D. Lembre que cilindro não tem cantinho em cima. Isso daqui é um círculo, né? baixo também. Então, quando você planificar esta parte aqui, que é a volta do cilindro, vai ficar assim. Ó. Ou seja, tornar o -se CA um retângulo. A, B, C e D. Certo? Por quê? Porque a gente vai cortar aqui, então não conte para ninguém o que eu vou dizer. Você vai pegar uma tesoura, claro, não vai fazer isso longe do pai e da mãe, né? Não vai fazer isso em casa, por favor. Você vai pegar uma tesoura é, mental só, você não precisa fazer isso fisicamente, só mental, e vai cortar essa lata. Quando você cortar e abrir essa lata, esse negócio vai virar um retângulo, certo? E agora faltam as tampas. Não falta mais uma tampa está aqui, vamos colocar no lugar certo e a outra tampa está aqui, vamos colocar também no lugar certo. Claro para todos, ou seja, quando você faz a planificação de um cilindro, você tem a parte retangular que é esta lateral quando você abre. Então agora eu vou para a câmera para mostrar isso aqui também. Claro, nós vamos improvisar uma mágica aqui, porque não tem um cilindro né, nem tesoura aqui. Nós vamos é, fazer uma mágica. Aqui está aqui teu o cilindro, certo? Cilindro. Que nem o meu nariz, mas é um cilindro, certo? Cilindro. Ou seja, uma uma lata refrigerante pequena. Aqui está a tampa de cima, a tampa de baixo. Se você cortar isso aqui, vai fazer assim. Vai abrir esta tampa que está aqui em cima vai virar para você e essa tampa de baixo vai virar para você também. Então insistindo, você tem uma lata que é cilíndrica, uma lata refrigerante. Eu até contei esses dias para uma menina que perguntou o que era cilindro. Eu até mostrei lá a, a, o extintor de incêndio que tirando o bico, né, a parte é, um pouquinho antes do meio para para baixo era um cilindro. Então você tem um cilindro, cortou, abriu, virou um retângulo. A tampa de cima e a tampa de baixo. Sempre virado para você. porque Você tem que ver é, essa planificação. Certo? Tá bem. Voltando aqui para a nossa nossa pedra para desenharmos 3, 2, 1, 0. Tranquilo nosso cilindro? também tá bem. Se a banca pedisse um cone, se a banca pedisse para você planificar um cone, então vamos lá, cone, cone de sorvete, por exemplo. Eu queria, não o cone, só o sorvete. Está o fundo, aqui está a parte que não dá para ver. Planificando isso, ou seja, cortando, vamos cortar, vamos colocar a nossa tesoura imaginária e vamos cortar aqui. Só é cortar do bico até embaixo. O que, que nós temos aqui? Olha que coisa biruta! Olha coisa de gente biruta, bem coisa de matemática mesmo. Você vai ter esta parte lateral que é na verdade um triângulo, só que não é bem um triângulo, porque isso daqui para nós é curvo. Ou seja, esta parte aqui é representada aqui. E vai ter a nossa tampa também. Certo? Então tá aí a sua planificação do cone. Quando você corta, este bico, chamemos-lo de A, continua sendo o bico A. Claro para todos? Sim, sim. Agora cuide. Eu já, eu já contei aqui para vocês sobre pirâmide. Eu, eu prefiro pecar pelo excesso do que pela falta. Vai que bem nesta, deste ano a banca pede para você, por exemplo, planificar uma pirâmide. Lembre que a pirâmide pode ter qualquer base, mas a gente vai fazer para facilitar a nossa vida e a dos senhores também é uma base quadrangular, mas lembre que a base pode ser hexagonal, pode ser pentagonal, ou seja, 5, 6, 10, não interessa. Então fazer uma pirâmide de base quadrangular para facilitar os, as nossas as nossas visões aí dela planificada. E de novo, o lado que não dá para ver tracejado. O que que essa pirâmide tem? Então, se você olhar bem, nós temos A, B, C, D e o E escondido lá no fundo. Se você olhar bem, nós temos um, dois, três, quatro triângulos. Quatro triângulos e um quadrado. Então, planificando a nossa pirâmide, nós temos isso que é a base. Vamos colocar as letrinhas aqui: c, b c e, b c, d e b c d e. e em cada um desses lados, de cada um deles sai um triângulo. Então eu tenho um triângulo biruta saindo, sai daí um triângulo biruta. Eu vou ter que fazer o contrário depois eu mudo aqui. Um triângulo aqui. Outro triângulo aqui, depois eu giro. Mais um triângulo aqui e mais um triângulo aqui. Agora vamos girar esse negócio. Ele não deixa fazer o triângulo ao contrário. Sistema biruta. Tem que fazer depois girar. Então tem esse triângulo, esse triângulo aqui, que é desse lado. Vou colocar no cantinho certo. Pronto, pronto. Tem esse triângulo biruta aqui também, deste lado. E esse triângulo biruta desse lado aqui também. Bem, vamos é passear. Certo? Olha que bacana. São quatro, é, quatro triângulos que são quatro lados. E todos eles se encontram no ponto A, que é justamente esse bico aqui. Ó. Certo? Então, essa é a planificação de uma pirâmide. É, eu vou contar uma coisa aqui na câmera bem rápido. Aliás, vou contar aqui no cantinho. Quando está aqui no cantinho. Imagine que a pirâmide está aqui, né? apoiada no chão, com os quatro, as quatro faces. Se você abrir essa pirâmide, ela vai ficar como uma pétala né? de flor. Então ela vai abrir para cá. Então essas duas vêm para cá, e essas duas vêm para cá. Lembre que é sempre virado para você. Então você está olhando agora a pirâmide por baixo. Então, em vez da pirâmide estar assim, com o bico para cima, ela, você está olhando com ela virar apontada para fora. Você está olhando na base dela. O que acontece? Essas, é, essas faces que estavam apontando para cima, como toda a pirâmide, estão apontando para fora. Não para vocês, estão apontando para fora. Né? Então eu vou apontar para mim. Então estou apontando para cá. Então vocês estão olhando aqui o fundo da é pirâmide. Quando você planifica, cada uma dessas faces vai virar para você, ou seja, que nem uma flor. Então aqui é o ponto A, que é o bico. Então essas duas faces estão assim e essas estão assim. Quando você abrir a pirâmide vai ser que nem uma flor, mas vamos abrir assim então você está olhando a pirâmide pela base, claro para todo mundo vou embora do canto isso é a planificação de sólidos, não tem muito que inventar então matamos esta parte aí da, de espaço e forma vamos para a letra C que é grandezas e medidas, então eu queria contar algumas coisas, a gente já, já viu isso aqui nós já vimos é, a medida de massa, que é o e não a grama. Nós vimos a medida de volume, que é seu amigo metro cúbico. Vimos as medidas de área, que é o seu amigo metro quadrado. Vimos a medida de comprimento. Lembre que é comprimento com o. Cumprimento é quando você aperta a mão de alguém. Bom dia, boa tarde. Isso é comprimento. Comprimento que é o um metro. Certo? E daí nós vimos também capacidade. Capacidade é o seu amigo Litro. Litro com letra L maiúscula. Certo? Vou contar uma frase para os senhores. Eu vou pintar algumas. Essa, essa e essa seguem exatamente aquela mesma sequência que o senhor conhece, que é do quilo, hecto, deca, blá blá blá. Então, e vou colocar as três unidades aqui no meio: grama, metro e litro. Essas serão as nossas unidades em unidade. Unidade vale um unidade Se eu tiver 10 gramas, ou 10 metros, ou 10 litros, nós teremos um deca. Deca. Deca grama, deca metro, que é decâmetro, ou deca litro. Se eu tiver 100, eu teria um hecto. Hectograma, hectometro, que é hectômetro, muda a, o, o acento, e hectolitro. Se eu tiver 1.000 eu terei quilo, quilograma, quilômetro que vira quilômetro e quilolitro. Se eu tiver a décima parte, eu terei um deci, decigrama, decímetro que vira decímetro e decilitro. Se eu tiver a centésima parte, eu terei um centigrama, que ninguém na Terra usa, a não ser a banca quando faz pergunta, centímetro, que todo mundo usa e centilitro, que ninguém no planeta usa. E daí se eu dividir por mil, ou seja, milésima parte, miligrama, que a banca ama colocar, milímetro, que é bem usual também, e mililitro, que você tem que lembrar que isso aqui é um centímetro cúbico. Certo? Lembrem que essas unidades são chamadas unidades de uma dimensão só, porque é metro, grama e litro. Agora quando o assunto é área ou volume. As coisas mudam de figura. Por quê? Porque esses prefixos vão ganhar um quadrado também. Então, eu teria um decâmetro quadrado, eu teria um hectômetro quadrado, eu teria um quilômetro quadrado. Assim como eu teria um decímetro quadrado, um centímetro quadrado e um milímetro ao quadrado. Para o caso de volume, eu teria um decâmetro cúbico, um hectômetro cúbico e um quilômetro cúbico. Indo para a direita, decímetro cúbico, centímetro cúbico, milímetro cúbico. Lembrando, agora vem a parte biruta. A cada vez que eu estou indo daqui para lá, eu tenho que multiplicar por 10. Por quê? Imagine que eu tenha um quilômetro e preciso transformar isso em metro. Eu tenho um quilômetro, preciso transformar em metro. Então eu multiplico por 10 cada vez que eu vou para a direita. Então eu multiplico por 10, coloco um zero, não cheguei no metro ainda, coloquei mais um zero, não cheguei no metro ainda, coloquei mais um zero, cheguei no metro. Certo? Mesma coisa de quilograma para grama. Então, um quilograma tem mil gramas. Assim como um quilolitro tem mil litros, e assim por diante. Lembrem, não tem quadrado, não tem cubo, não tem nada. Foi para direita, multiplicou por 10. Aqui está o quadrado. Se está o quadrado, eu não multiplico por 10. Eu multiplico por 100. Certo? Então, olha que bacana. 1 km um quadrado. Como é que eu transformo isso em metro quadrado? Eu tenho que multiplicar por 100. Então, coloco dois zeros aqui, não cheguei no metro quadrado ainda, dois zeros aqui também, não cheguei no metro quadrado ainda, dois zeros, agora sim. Certo? Ou seja, dividindo de 3 em 3, 1 um milhão de metros quadrados. Claro para todo mundo? Cuidem com essas coisas. E, obviamente, se eu precisar. Fazer operações com metro cúbico, com essas coisas de cubo, e vou multiplicar por mil. São três zeros cada vez que eu vou para a direita. Claro que se eu for para a esquerda, eu divido né, por mil, se for o caso de metro cúbico, ou qualquer coisa ao cubo, divido por cem, se for quadrado, e divido por dez, se for para cá. Então, eu vou só exemplificar aqui, ó. Se você fizer no sentido contrário, em vez de multiplicar, você divide por 10. Então divide por 10 no caso do metro, grama e litro, vindo para a esquerda, é, divide por 100 se for metro quadrado, e divide por 1.000, se for metro cúbico. Tranquilo? Não tem como errar esse tipo de coisa. Minha sugestão, lembrar dos nomes das unidades. Metro quadrado, área, metro cúbico, volume, capacidade, litro. Certo? Só que a banca fala, que nós vimos todas, né? E faltou tempo. Tempo. Lembre que a banca chama de superfície, em vez de chamar de área. É a mesma coisa, né? É, tempo. Qual é a unidade de tempo? No Brasil e no resto do planeta, a unidade para tempo não é o que vocês imaginam. Não é hora. É o segundo. E nós temos um problema aqui. Você sabe que tudo aqui nos sistemas normais, ou seja, metro, grama, litro, tudo é potência de 10. 10 elevado a alguma coisa. Então, 10 a terceira, que é 1.000, 10 a segunda, que é 100, 10 a primeira, que é 10, 10 elevado a 0 que é 1, um, 10 da menos 1, um, que é 1 um décimo, 10 da menos 2, que é 1 um centésimo, 10 da menos 3, que é 1 um milésimo. Aqui, no tempo. A nossa base não é mais uma base decimal. A nossa base de cálculo é 60. Fazendo a mesma cor, né, Tchê? 60. Isso quer dizer o seguinte: um minuto, que é um, um risquinho só, é a mesma coisa que 60 segundos. Tem dois risquinhos, 60 segundos. Uma hora. Tem 60 minutos, ou seja, um risquinho só um minuto. Daqui você tira, juntando essas duas coisas, você tira aqui. Uma hora tem 60 vezes 60, 3.600 segundos. Então esse é o um número que você tem que saber. Não é para decorar, é para saber. que daí já minimiza uma conta. Não precisa fazer essa continha boboca de multiplicar 60 por 60. Você já sabe. Outra coisa que as bancas gostam. Um dia. Um dia tem 24 horas. Às vezes a banca pede: quanto é 5 sétimos de um dia? Você multiplica 24 por 5 sétimos. Certo? Ou seja, multiplica por 5 e divide por 7. Um número bonito de você lembrar não é para decorar, mas é para lembrar de tanto fazer é que um dia tem. 86.400 segundos. Então, esse é um número mágico, de vez em quando aparece na sua prova. 86.400. Então, se lembrar desse número, você se deu bem. 86.400 segundos num dia. Tranquilo? Tranquilo. O que é o mês para a banca? Para evitar esses transtornos com 28 dias, ou 20, 30, ou 29 no ano bissexto, 31 em alguns meses... O mês é de 30 dias. Este é o mês padrão usado pelas bancas. Então, se a banca falar quinzena, 15 dias, semana, 7 dias, mês, 30 dias. Daí, triênio, 3 anos, quinquênio, 5 anos, década, 10 anos, século, 100 anos, milênio, 1000 anos. Tranquilo? Tranquilo. Aqui na câmera, meu diretor, considerações finais. Bloquinho rápido 32, 32 em cima, cravado. Boa, né? Boa. Então, meu diretor, alguma observação? Não, para esse bloco não? Então, tá bom. Para o próximo? Sim. Então, teremos o um próximo bloco. devemos encerrar esta revisão para o quinto ano, porque o, o, o segundo bloco é um pouco mais chato. Envolve aí essa parte de análise e compressão de gráfico e de tabela, que é uma coisa chata. Mas nós temos que saber. Então. Segure aí, porque a gente volta, né, diretor? A gente volta. Então, segure, eu vou e volto. Deus abençoe, bons estudos e até daqui a pouco. Fui!